Olá, muito bom dia para você. Vamos à nossa pitadinha da Palavra de Deus de hoje? Chegai-vos a Deus, e Ele se chegará a vós. Tiago capítulo 4, versículo 8. As pessoas que se julgam autossuficientes devem reconhecer que os planos e sua vida não lhes pertencem, pois tudo muda num único momento, num piscar de olhos. Não é o que fazemos que vai contar na eternidade, mas sim se fizermos de acordo com a vontade e a obediência à palavra de Deus. O Senhor quer filhos que andem no mesmo princípio que Jesus, o primogênito, andou. Que toda semente de rebeldia, de independência, seja exterminada e retirada do nosso coração. E que o nosso caráter, a nossa verdade, reflita o caráter de Cristo Jesus. Um excelente dia para você!